just pink. So pretty. Coloca pra nós ver, Emily. É, tirou foto da televisão? Dos polegares. It's okay. Não, é a televisão. Manda, it's okay. Discurso! Ah, eu vou chorar. Next time. Two years and now. Agora não, você tá dentro da pele. Agora eu vou pro lado certo. Pegadinha! Thank you. Muito obrigado, Deus abençoe. Superman! No. The revolution. Vai cortar meu cabelo, hein? Pano de chão! Pano de chão! Não, é papel! Ah, é papel! Tá bom! Nossa senhora! Senta aí! Vai pra mim, tá mudado! Como é o pé, cara? Errado! Nossa! Uma ferramenta da Dremel! Agora tem que descobrir o que aconteceu. Vou tentar desviar com a mão pra apanhar. A new! Whatever this is called! Viu, Madre? Eu acho que esse Papai Noel, Madre, ele tá com mais extensões. Projector! Projector pedi! Faça neve ou faça chuva. Tá escrito o quê? Vanguinha aí do lado? Esse não é presente? É roupa. Calma. Eu tô esperando pra ganhar um presente. Você quer roupa? Pai, isso é meu presente, uma pasta. Nossa, ele tinha essa fita, salva. Aqui, amanhã nós abre o resto, vamos lá. Eu tenho que abrir o telão. Esse Papai Noel é bom, hein, mano? Nossa, que lindo! Emily, quando você vai cozinhar o seu pele de cobra? Meu bem! Meu bem!
Força, Barça! Neymar Jr. Oficial! Official! Não vai, ó! Official, buddy! Look at this! Let me see the back! Wow! E agora o cabelão de jeito, eu tô com o que nice! Hey, hey! You see? Oh! It fits in the purple! Uau! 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 Linda, original, carinha na mão. Love it! Me tem fome! Vamos quebrar tudo isso, cara! Esse copo daqui da mão, cara, da mão! Amanhã nós vamos passar. Uau! Four guys already! Four guys você tem agora, filho? Eu tô ganhando agora. Uau! Uau, guess what, Tyler? What? We have the same. Oh, what is it? Let me see! Dave também! Been a while! Me and him like this! Very close! Yes! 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 Guess! Ah. Wow. I was trying to guess here. Did you guess? I guess. Emily, você gostou, Emily? Paris Hilton. É pra ginástica. This is... Make a pose, a player pose. Yeah, okay. Player pose. Turn around. Wow, like this. Watch everything. Yeah. Hold on, do it again. Now flex. Wow. That's justice. Wow, Emily, que chique. Justin, no. What? Justin. Hold on. Olha o que eu ganhei do Papai Noel. Justin! Que lindo! Justice! Woo! Justice! No, woo! No, sir. Let me see! Vai, vamos, Arão. Vai rasgar o corpo dele. Espera um pouquinho. Rasga você. Ele não deu, derruba ele logo. Solta. Ele com ágil. Que é pegadinha. Ai, que legal. Ó, esse é o tornete. Esse aqui eu acho que nem vou usar. Esse aí tem que pôr na porta. Né? Esse aqui eu vou pôr no barzinho. Eu pôr lá no barzinho. Eu vou colocar dentro do quadro e colocar no barzinho lá. Que é, só que muda no quadro. Anthony, just open it! Olha lá, rapaz, tirou? Pausar? O que é, filho? Ah, tem isso. Ah, calma aí. Por que é pra você? It's pretty just. But you don't like it. Yes, I do. Here you go. It's this! Ai, que lindo! What? Where's the Spider-Man? É um Spider-Man aleijado lá, ó. Que é esse Spider-Man? Balão de Spider-Man. Vamos estourar então, enche aí pra estourar. Uau! Balão! Peraí, Anthony, deixa ele abrir. Legal de balão, né, Aron? Vamos rápido, vamos rápido. Você falou legal de balão, né? Vamos, filho. Nossa, Vicky! Vamos, Ed, vamos, turn. É igual no cruzeiro é assim. Todo mundo anda assim. Cuidado, perder que tá lá dentro. E que é isso? Olha lá, Alexandre, ajuda. Ah, ele sabe. $5, pega lá a caixinha. $5. Não, ó, tá escrito no paper, tá escrito no paper. Tá aqui, ó. Quanto? $30.
Não, não precisa abrir. Nossa, vamos comer Subway. Vamos comer Subway depois. Subway! Subway!